empatia, em breves palavras. É a habilidade em compreender o outro para além do que se vê e agir de acordo com isso. É a empatia que permite nos conectarmos com outras pessoas com melhor qualidade e através dela entendermos que a compreensão sempre deve vir primeiro do que o julgamento. É importante ter empatia porque é essa virtude que nos auxilia a viver na sociedade. Como poderíamos lutar para que as necessidades de todos fossem atendidas se focássemos apenas em nossas próprias necessidades? Precisamos entender que cada pessoa experimenta o mundo de uma forma e que não há uma maneira certa ou errada de viver. E vamos combinar que já passou a hora de entendermos que o mundo não gira ao nosso redor. E não somos a última bolacha do pacote, não? Se você ainda não pratica empatia, faça pequenas transformações em seu cotidiano e perceba que é mais simples do que parece.